quarto. Vou ter um infarto. Calma aí, Francisca, a senhora só está um pouco apressada. Que apressada, ó, que eu estou louca já. Se acalma, Francisca, já acabou, os invasores foram embora. Foram embora nada, estou escutando o barulho de alguma coisa caído toda hora. Como assim, Francisca? A senhora não está enxergando nada não, nem tem ninguém aqui, sua burra. Inclusive quem está falando com a senhora sou eu, Yuri. Seu merda, então era você esse tempo todo, como eu fui tola. É claro, a senhora é muito burra mesmo. Como que você não reconhece a voz? Nossa, é mesmo, hein? Ah, depois dessa deixa eu vou ficar bem quieta no meu canto. Você é muito esperto de me chamar de burra. Mas é claro, Francisca, a senhora está cega, eu estou na tua frente, e você nem me pega. Ah, eu estou cega, me ajuda, Yuri. Por favor, me ajude a sair dessa. Eu te peço perdão por tudo que eu te fiz. Não vou aceitar perdão nenhum não, a senhora já me bateu tanto que eu já